Dia da Mulher, dia 8 de março, né? Nesse ano de 2024. Graças a Deus, muito obrigada por acordar muito bem, poder revigorada, melhor cada vez mais, né? E mais, cansaço eu não mais tenho. Mas obrigada, meu Deus, obrigada por estar bem, com saúde, né? É, a gente sempre tem amor ao próximo, né? Prosperidade, saúde mesmo. Muita fé em Deus, que nunca falte fé, nunca. Comigo, nunca, em mim. E é isso, gente. É, e vamos comemorar o dia maravilhoso, o dia da mulher, né? Com muita alegria, paz, saúde, amor. E que todas as mulheres possam ter um ótimo dia internacional da mulher, né? Que Deus abençoe você, mulher, tá bom? Mulher guerreira, trabalhadeira, né? Mulher, todas as mulheres do mundo, né? Todas as mulheres do mundo. E é isso, gente. Beijo, gente. Boa tarde. Vamos ver daqui a pouco. Eu tô assim, vamos ver daqui a pouco. Que roupa que eu vou usar. Dia da mulher, né? Comemorar esse dia maravilhoso. Ficar bem, né? Com autoestima e ter sempre fé em Deus. Gente, boa tarde. Beijo da mulher, gente. Obrigada a Deus. Obrigada por mais um dia. Obrigada por um dia, mais um ano de vida. Amém. Deus te abençoe.